tenha fé em Deus e na vida. Durante a vida, muitos serão os momentos difíceis e de provação. E é justamente nesses momentos que muitas pessoas duvidam de Deus e perdem a fé. Deus é o nosso Senhor, a nossa luz na escuridão. A vida sempre vai nos trazer momentos de dor e sofrimento. E sem Deus, superar esses momentos se torna quase impossível. Quando temos fé, quando abrimos o nosso coração para o Senhor, tudo fica mais fácil. Por isso, por mais que você sinta a sua vida complicada, não perca a fé em Deus. Não desacredite no poder dele. Pelo contrário, apegue-se a ele, ore muito e agradeça pela sua vida. Pois enquanto há vida, há esperança. Peça a Deus muita coragem e ânimo para continuar lutando. Nunca se esqueça que pensamentos negativos só atraem coisas negativas. Mantenha o seu coração e o seu pensamento sintonizados no bem. Mantenha o fogo da fé acesa. Por isso, muita força. Tenha muita fé em Deus, tenha fé na vida e não desista nunca. Que você tenha um excelente dia e fique na paz de Deus.